Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Moopay e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Fortnite. Pessoal, antes de começar o vídeo eu quero dar um recado pra vocês. São 7h55 da manhã e eu não dormi ainda, porque hoje eu ia postar outro tipo de vídeo. Só que quando entrei no Fortnite eu dei de cara com duas skins novas que eu não entendi nada. Será que eu não entendi nada? Que tipo, são skins... Mano, eu não sei o que o Fortnite tá dando na cabeça. Tá mandando umas skins muito estranhas. A última skin estranha foi a do Peixoto, que tipo, ninguém acreditou quando viu essa skin na loja, tá ligado? E hoje praticamente tem uma skin que, mano, não dá pra entender nada, velho. Eu não sei se o pessoal vai curtir. Então eu resolvi hoje comprar elas e jogar com uma delas, infelizmente, né? Jogar com uma dessas skins, que são duas novas, então vou jogar com uma só. E se você curtir o vídeo de hoje, não esquece de deixar like aqui embaixo. É só descer aqui, ó, a barrinha, ó. Deixar aquele like ajuda pra caramba. Mano, eu tô gostando muito dos likes nos últimos vídeos, velho. Tem vídeo que, tipo, 100 mil views, mais de 10 mil likes e pouquíssimos dislikes, mano. Isso eu fico muito feliz. Mano, eu fico muito feliz mesmo em saber que o feedback tá imenso, assim, de tantos likes. Porque, cara, às vezes eu me esforço pra caramba pra gravar um vídeo e um simples like eu fico contente. E agora, pessoal, chega de enrolação. Como vocês estão vendo, a primeira skin que é a renda. Mas eu vou mostrar aqui na loja. Olha essa skin, galera. Paradoxo. Olhe muito bem pra ela, velho. Mano, skin muito estranha, velho. Muito estranha, eu não sei, é... Tipo, qual a referência que tem essa skin? Deixa eu tirar a mochilinha. Nossa, tem o símbolo do Ying Yang, né? Ying Yang, não lembro. Tem esse símbolo nas costas aqui. Mano, que da hora. Eu gostei do tênis. O tênis é da hora, tá? Deixa aqui nos comentários, galera, o que você achou dessa skin, tá? A skin, o nome é Paradoxo. E agora a skin da renda, que eu achei muito da hora. Porque, cara, ela é uma gótica. Lembra um pouco gótica. Ela tá com coturno, assim, com essa linha preta. Nossa, mano, é muito louca essa skin. Minha namorada amou. E olha esse urso, cara. Olha que legal esse ursinho, velho. Mano, essa skin com certeza vale a pena comprar, se você tiver aquelas V-Bucks. Mano, pra piorar, tem uma picareta. Olha essa picareta, velho. Mano, me dá aflição, tá? Não queria falar nada não, me dá aflição. Principalmente essas pontas, esse olho. Não sei, deixa aqui nos comentários, galera, o que vocês estão achando dessas skins. E lógico que eu comprei apoiando eu como criador. Moop 200k, se você quiser me apoiar aí de casa, tamo junto, tá? Então, galera, eu vou tentar jogar uma partida solo aqui, mas como eu falei pra você, não vai ser uma partida, uma gameplay insana, porque eu tô virado, né? Preciso dormir, mas como eu tenho skin nova, vou me esforçar aqui e tentar ganhar uma solinha com vocês. Então, ó, deixa o like aqui embaixo e vamos logo pra partida e fui! Então, galera, vou cair na primeira cidade mesmo, que onde vai passar por cima, que é o Varejão, e vamos ver... Quantas pessoas vão cair aqui? Espero que caia bastante, gente. Quero matar bastante. Olha que legal esse paraquedas que eu coloquei aqui. E vamos ver essa skin aqui no jogo, né, galera? Mano, olha isso aqui. Caiu muita gente, velho. Pelo amor de Deus. Não. Boa. Dá uma picaretada mesmo. Meu Deus, velho. Meu Deus do céu. Deu merda. Deu merda. Acabei pinando, né? Ah, oh, mano. Deu muita merda, velho. Acabei matando três já, velho. Um cara morreu com a armadilha ali na outra casa. Tem baú aqui? Nossa, tem baú aqui. Vai, vou achar um vira-vira nesse baú. Vai, galera, com energias positivas. Ah, velho, que desgraça. Nossa, veio nada. Vou quebrar aqui, né? Vai se tem algum kit aqui perdido, sei lá. Trapzinha. É, mano. Eu acho que alguém tá morto, hein? Matei um cara. É, galera, eu não vou viver por muito tempo não, velho. Será que eu vou morrer? Será que eu vou ficar vivo? Meu Deus, véio.
Nossa, matei, velho. Ah, mano, vai falar pra mim que não tem cura, velho. Tu tá de sacanagem comigo, velho. Não, velho, impossível, velho, não ter cura, velho. Nossa, ali tem peixe. Nossa, ali tem kit, tem tudo, velho. 14 de vida é muito troll, né, velho? Quer saber? Vou meter o fora daqui, fi. Falou. Vou ali pra 25 de março mesmo. Vou ficar se matando à toa não, velho. É morte, cara, ir pra cima desse maluco. O cara já viu que tem shield. Já vi que tem kit no chão. Os caras tá muito... Tá muito bem, tá ligado? Eu disputar lá ainda, sai fora, velho. Joga isso aqui que eu não gosto muito de AK. Aqui, ó. Vai ter lugar pra lutear. Se pá, vou achar aqui alguma corinha. Quer ver? Ó. Nossa, velho. Meu Deus, cara. Até eu vou fazer desafio sem cura, velho. Aí é trap. Pior que trap me salvou ali, hein. O cara veio full pra cima de mim, vocês viram? Boa, velho. Mini shield, pelo menos. Tanca uns... Talvez dois tiros de AR, velho. Talvez eu tanque dois tiros de AR. Talvez. Então, uma maçãzinha aqui. Pra dar aquela fortalecida também. Firmeza. Acho que eu vou pegar o avião, velho. Vou tentar rushar em alguém com o avião. Não sei se eu rush, não sei se eu vou atrás de kit. Vai dar cruel, hein. Dá uma olhadinha aqui na sede. Nossa, velho. Nossa, velho. Estourei, velho. Tadinho do Trog aqui, velho. Deu dó dele agora um pouco. Mas enfim, né, galera. O jogo é sobrevivência. Tive que atropelar você mesmo. Tava na merda, meu parça. Toma. Será que meu avião tá aqui inteiro? Eu joguei ele com tudo aqui pra cima. Tá, tá suave, tá suave. Vamos tentar matar uns 10, hein? Minha meta é uns 10 kills nessa partida. Já foi 6. Ah, 10 dá suave. É muita gente viva ainda. É muita não, né? 26. Tem bala pra cá agora. Aqui, ó. Olha os meninos buildando. Duas kills easy. Muito obrigado. Vocês são muito gentis. São muito desumildes, né, velho? Chega atropelando os caras. Ó o menino lá. Aí, salta mesmo. Salta mesmo. Agora ele tá puto comigo. Destruiu o avião dele. Fica triste não. Eu vou de sniper, hein, mano. Ah, ele pegou outro. Nossa.
Mano, onde tá o safe, velho? Nice, clã. Bora usar isso aqui. Bora usar isso aqui. Nossa, três shieldão, velho. Eu acho... Nossa, velho. Muito shieldão, velho. Vou deixar pra trás. Eu vi que um cara derrubou uma fenda, velho. Tem que ir atrás dessa fenda. Nossa, eu vou tomar muito gás, velho. Mesmo pegando a fenda, velho. Olha, eu matei o cara aqui. Mano, cadê a fenda, velho? Pelo amor de Deus. Cadê a fenda, velho? Eu quero muito a fenda. Cadê a fenda, velho? Ah, mano, vou ter que pegar o avião, velho. Não sei se ele vai tancar. Você vai começar a tomar dois. Respeita um pouco a história do pai, meu consagrado. Caramba. Respeita a história só um pouquinho, tá? Tô conseguindo pegar o hype porque é 7 horas da manhã. Mas a trepinha dá pra dar ainda. Pelo amor de Deus. Tem jump? Tem jump. Vou usar uma bandagem aqui. Só tem um cara na montanha, assim, tipo, parado. Nossa, tem mais dois vivos. Um tá lá. Quê? Nossa, eu juro que eu nem mirei, galera. Acertei nele, mano. Cinquentinha no shield ainda. Ah, picareta até que é maneira, né, velho? Esse olhinho. Que isso? Opa, peguei a moedinha aqui. Meu, cara tomou snipada. Fica parado mirando em mim, vai. Olha lá o menino sniper. Nossa, tomou a tijolada, vai. Fica aí, parado. Fica aí parado. Realmente eu louco pra matar o cara aqui. Olha o maluco lá embaixo. Esse maluco, será que foi pro safe? Ah, já. Não...
Eu vou te matar, vou matar você de Igor, meu pai. Se não for de Igor, não me chama de Moapê. Vou encher seu saco de Igor. Ah, velho. Ai. Vai morrer. Boa. Quer outra, meu consagrado? Quer outra? Ô, levanta, bonequinho, levanta. Aqui, ó. Isso aí, galera, se você curtiu o vídeo de hoje, não esquece de deixar o like embaixo e deixa aqui nos comentários o que você achou dessa skin, tá bom? Ó o drop, hein? Finalizar o vídeo no drop, hein? Até a próxima, abraço do Mopê. Fui!